lá, meu povo, galerinha, esticou? Estamos chegando para mais um vídeo aqui no canal do Doutor Rigore. E vocês estavam com saudade de mim, eu estou com saudade de vocês. Então vamos que vamos para esse vídeo, que vai ser curto, média de 1 minuto e meio, 2 minutos. Vocês sabem como é a média, foi a média do março todo dia. Ainda estou produzindo o vídeo que eu vou mandar à luz para todos aqueles que comentaram nos vídeos durante o mês de março. E como eu não peguei todos os vídeos, fique sossegado você que estava longe do canal e viu todos os nossos vídeos. Se o seu comentário estiver lá, eu ainda estou pegando, você vai estar no vídeo de arroz para todos que comentaram no vídeo março todos os dias. Como vocês viram, hoje eu estou vestido a caráter, vou ficar mais para trás para vocês verem, a caráter, né? Vou até ficar aqui, ó, porque depois quem sabe não dá para fazer um negócio de coisa. Não, mas o negócio tem que fazer assim, ó. Porque hoje nós vamos falar de um tema que todo mundo pensa. Todo mundo aborda esse tema, todo mundo coisa, e todo mundo pensa nessas coisas, e eu vou fazer uma pergunta pra vocês, como eu fiz nos vídeos de março todos os dias, vou fazer nesse vídeo hoje também. E é o seguinte, eu quero fazer uma pergunta pra vocês nesse vídeo, mas primeiro, vejam esse trailer. Isso aqui é um trailer, acho que pode pôr trailer, né? Então, vejam esse trailer, por favor. Steven Spielberg presents Back to the Future, a Robert Zemeckis film. Marty leads an ordinary life. No McFly ever amounted to anything in the history of Hill Valley. Well, history is going to change. And 1985 is not his year. But Dr. Brown is about to change all that. Are you telling me you built a time machine out of a DeLorean? He's sending Marty 30 years back in time. It's a flying saucer from outer space! Now, he's trapped in the past. This has got to be a dream. About to meet... Chocolate. His future father. He's a peeping Tom. Wow! And he's making an impression on his mother. He's an absolute dream. And he can sleep in my room. Anything you do could have serious repercussions on future events. Now, he's got to make his mother and father fall in love. For crying out loud, I haven't even been born yet. And only Dr. Brown can help him get back to the future. Are you telling me that this sucker is nuclear? Precisely. Michael J. Fox. Whoa, this is heavy. Christopher Lloyd. There's that word again, heavy. Why are things so heavy in the future? Is there a problem with the Earth's gravitational pull? Back to the future. Viram o trailer? Sabem do que se trata? Viagem no tempo. O homem sempre pensou em viajar no tempo, seja para o futuro, seja para o passado, seja para daqui a pouco, seja para há poucos minutos atrás, mas o homem sempre quis viajar no tempo para ir saber o que acontecerá, ou para saber o que já aconteceu e se foi realmente desse jeito. Mas eu tenho uma pergunta para vocês. Vá pensando, que até o final do vídeo eu vou deixar a pergunta e eu quero que vocês respondam nos nossos comentários. Mas antes de fazer a pergunta, como todo mundo faz, eu não era acostumado, mas a partir de agora eu vou fazer. Deixa o seu like nesse vídeo. Se você também for uma pessoa que está chegando pela primeira vez, deixa o seu comentário, veja outros vídeos. E se você se sentir bem, inscreva-se no nosso canal e ative o negocinho para quando eu colocar um vídeo novo, você fique sabendo que não é pra vir, porque senão você vai ver o vídeo novo. Bom, o negócio era pra ser diferente, né? Você ativa o sino, fala assim, não, eu não gostei desse canal, não quero mais ver esse cara. Então você ativa o sino, que ela fala, ó, tem vídeo novo, então, opa, não vou no canal. Agora, se for ao contrário, se você gostou e quiser ver outro, quando eu pôr outros vídeos, você clica o sininho que o YouTube vai te avisar e vai falar pra você, ó, agora depois um vídeo novo no canal, você vai lá e taca a manhada, dá aquele like, comenta e faz tudo que eu vou fazer. Hoje uma coisinha não veio, porque hoje, o dia que eu estou gravando esse vídeo é um feriado. Então ele não trabalha no feriado, hoje ele não veio. Eu estou aqui sozinho com a minha camisa do Brasil, tricampeão do mundo ainda, com um raminho de café, que não podia, mas coisou. E depois, digita aí no Google, Seleção Brasileira, ramo de café. Aí você vai saber por que tem esse negocinho aqui. E depois foi tirado, foi colocado e tudo mais. Teve todo um rolo, vocês vão ficar sabendo se vocês pesquisarem. Eu não vou deixar o link aqui embaixo, porque esse negócio de link aí não tá dando certo. Vamos para a viagem no tempo. Como vocês viram aí o trailer do filme De Volta para o Futuro, que pra... você vai falar assim, qual o seu filme favorito? A trilogia De Volta para o Futuro. Aí depois eu parto pro resto, eu falo pra vocês quais são os outros filmes dos quais eu gosto. Mas a pergunta no vídeo de hoje é a seguinte. Outro dia eu estava deitado na minha cama, sossegado, pensando... Não no vídeo, mas pensando na vida. Aí eu me lembrei que eu tô lendo um livro chamado O Poder da Ação, do Paulo Vieira, tá?
E o livro é muito legal. E no livro tem muitas coisas que fala da mente, de você pensar coisas boas e condicionar sua mente sempre a coisas boas, para que todas as coisas boas aconteçam, para você sempre pensar positivo e tudo acontecer positivamente, você conseguir muitas coisas na sua vida, não só na sua, mas se você for pai, faça isso com seus filhos para que eles tenham um futuro muito bacana. E eu me vendo no meu filho, eu pensei nesse tema desse vídeo, da pergunta que eu vou fazer para você agora nesse vídeo. Eu queria saber de você, mas é para responder aqui nos comentários. Deixa aqui nos comentários, mesmo que você não dá like ou dá dislike, e tanto faz. Se for inscrito ou não for, mas deixa nos comentários aí que a gente quer saber qual é o seu pensamento, tá? A minha eu não vou falar. Futuramente, quem sabe eu faço um outro vídeo comentando para você sobre os comentários que tem nesse vídeo, dependendo tanto de comentários, né? Sei lá, vamos supor aí... Não, não vou dar número, porque toda vez que eu dou número nos meus vídeos eu me lasco, mas enfim, vamos lá. Se você tivesse uma máquina do tempo, mas ó, tem que ser só isso que eu falei aqui, não pode fugir do que eu vou falar aqui, tá? Então se você tivesse uma máquina do tempo, você pudesse viajar para o futuro, e você tivesse, vamos supor assim, não, a máquina não é sua, tá? Tem uma máquina do tempo e você tivesse a oportunidade de fazer uma viagem no passado e uma viagem para se encontrar você mesmo mais novo. Tá, mas vamos supor que você tenha aí... Vamos supor que você tem 40 anos, ou você também, que é molequinho, se você quiser se voltar e coisa... Se você pudesse voltar no futuro uma única viagem e se encontrar com você mesmo mais novo, o que você diria para que o seu eu mais novo fizesse dali pra frente? Entendeu? É assim, ó. Ah, eu vou voltar no passado. Ah, eu tô ali. Ah, é ali o Gore. Vamos lá falar com ele. Tá. Aí você dava aquele recado. Mas assim, aquele recado, o que você faria? O que você diria para você mesmo do passado para que depois, com o decorrer do tempo, aquilo sofresse uma influência no você do futuro? Você sabe, né, que nesse filme é o seguinte: você volta lá e fala pra ele. Aí a hora que você voltar aqui, as consequências já vão ter acontecido. Então eu gostaria que você escrevesse nos comentários o que você diria pra você mais novo se você tivesse a oportunidade de fazer uma viagem no passado e conversar com você mesmo por pelo menos uns 15 minutos. Tá? Não é chegar assim e falar para o seu eu do passado: oi, tudo bem? Sou eu, tá, não sei o quê, e vai embora. Não, você tem 15 minutos para poder conversar com ele e voltar depois para o seu tempo natural. Então a minha pergunta é essa, eu gostaria que você pensasse bem no futuro e respondesse essa pergunta aqui nos nossos comentários. Deixa um like para nós. Não sei se você vai compartilhar, mas enfim, é nóis, tamo junto e ninguém me ames. Eu estou indo embora. Já me aqueci no fim do vídeo, agora vou desaquecer, né? E o vídeo tá acabando. O vídeo vai acabar durante o meu aquecimento. Ok, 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 ok.